Fala galera, aqui quem fala é o Eder do canal Cortes de Podcast. Só aqui você tem os melhores cortes dos melhores podcasts. Se inscreva no canal e ative o sininho para ficar por dentro de todos os cortes e ajudar o canal, é claro. Ah, não se esqueça de deixar seu like e obrigado pela sua audiência. Quantos anos você veio para São Paulo? Vim com nove anos. Mas veio, veio toda a sua família. Veio. Então, uma essas... malinha, minhas irmãs, minha mãe, um ônibusinho da Icapemirim. Fomos lá para o Grajal City. Nossa, zona mas. Sul. Quanto tempo de viagem? Três dias. Quanto tempo? Passando que é horas, amor? É dias. Dias. É, o banheiro no segundo dia é bem cheiroso, viu? É. Permanece no mesmo ônibus. No mesmo ônibus. Só vai trocando motorista, né? É, troca motorista num, nos estados. Sim. É dá aquela lavada, jogar aquele pionço, que é desinfetante assim pode de hortelã mistura com mijo e fica ficou um delícia. cheiro maravilhoso é. né Mas geralmente nós geralmente nós nós vem com aqueles aquela galinha assada com farofa no tapué quando abrem o ônibus todo inteiro. um ônibus, também é um pão docezinho não. entendeu para não gastar nas paradas porque é caras com Nossa essas paradas que o ônibus para <laughs> gente é caro. é uma parece coisa de aeroporto é é tipo isso mesmo. aí aqui. hoje em dia você vive bem não pode postar que tá se mostrando ah Aqui, ó, ninguém sabe o que eu passei, meu amor. Eu ia falar, como que é isso com, com sei lá, da galera do, do direito de você postar e tal? Não teve um negócio que, que criticava você? Mas não você? foi pra mim aquilo ali. Eu nunca recebi notificação nenhuma da OAB. Porque eu nunca usei a, a OAB, a minha profissão, pra. pra angariar dinheiro é isso o que me falaram não sei se é verdade tá não não, não investiguei o que me falaram era que alguns advogados estavam fazendo cursos é, com a prospecção assim gigantesca de ganhar dinheiro e se exibindo muito e ostentando muito para vender cursos hum. atrelando a advocacia e para advogado é muito restrita a publicidade a gente não pode divulgar cartaz, a gente não pode colocar número... É muito restrito, no ramo da advocacia, a publicidade dos nossos serviços. Muito, mas muito. Sim, É sim. muito, de... você não pode divulgar quase nada. É, não, mas... e não pode... Acho que não pode nem alguém te divulgar, né? Porque às vezes eu marco meu advogado, ele nem reposta, ele fica, tipo, mudo, assim. Ai, ah, eu já não sei. Eu não sei se pode, acho, sair. Acho que Acho que não. Nossa, mas eu lembro que... Dependendo do advogado, ele é bem... Advogado tem essa. inscrição. É. Eu, eu eu converso com muitos advogados e falam, meu, você mudou a advocacia, o perfil do, do advogado disso e daquilo. Porque nós somos vistos como um, um ET parado, assim, no mundo. Então você chegou falando, não sei o que lá. Pô, falar, ai, ah, ela não fala certo. Eu falei, meu, vê uma audiência minha, vê uma petição inicial minha, vê uma defesa minha. Que você muda. Tá tudo bonitinho, falar. tudo certinho. Agora, o pessoal quer que eu fale, é, é, Igual eu falo num fórum na internet. Ah, Ninguém não. vai entender nada. Ai, né? Uma <laughs> gente vez eu, eu dei um, nada. um discurso, sei lá, que foi o povo lá no. Gente, eu não entendi nada o que ela As falou. Palavras. Vocês queria palavras bonitas, filho? Se vocês quiserem, eu faço 15 segundos aqui de palavras vocês nunca viram no mundo. Mas eu tenho o meu modo de falar. Uhum. Eu tenho o nordestinei junto. Os nord... Um monte de nordestino. Mas nordestino não fala errado, não. Não fala. Eu vou te falar, eu não conheço pessoas que falam mais explicado do que o meu povo nordestino. E para você ver, as melhores notas em faculdades federais, técnicas, Enem, vem. A maioria vem do Nordeste, é um povo muito inteligente. Eu saí de cinco anos, eu saí do pré-leno escrevendo. Caramba. As escolas do Nordeste é maravilhosas. Mas é o meu jeito de falar, porque eu misturo. E eu e a minhas irmãs e a minha mãe... Então, é convivendo junto, a gente não perde o jeito de falar. Uhum. Igual agora, o pessoal lá da Mais me chamou e falou... novo nós vamos ter que neutralizar seu sotaque. Eu digo, agora lascou, viu? Por quê? Você vai fazer alguma coisa? É, vai tra... ter que neutralizar... Pra falar normal, eu digo... Hum, vou ter que falar As... porta, tem é? tem que fazer... Carne. Não, Doulana, não vai ter que falar. E já é paulista, você vai ter que falar normal. Digo, uh... E faz forno para isso? É, é isso? Eu não, não sei, não. Vai começar. Calma, não, mas é que o é. Exa... Eu moro em São Paulo há 25 anos, cara. Há 25 é, eu acho anos. que não perde também porque eu moro há 15 anos, eu sou, eu sou de Porto Alegre e aí aqui eu falo sem sotaque. Chega tá, lá para você ver. Lá já começa o tubar, viu? É, em é, um segundo. Parece que na já é hora... de Porto Alegre. Sério? É, é gurri é bar. É, tem então. que ninguém entende nada do que ele fala, mas ele é de lá. Né? <laughs> então aí tem eu mudo a chavinha em um segundo quando então, eu falo não com minha família. Com... Quando eu chego no norte, é, meu Deus, muda é na hora, Ave né? Maria. No avião ah, é já né? É no avião. <laughs>